Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta aqui com Spider-Man Miles Morales, certo? Para o terceiro episódio aí da nossa série, beleza? Lembrando, se vocês estão gostando da série, já vai deixando aquele seu like. E se é a sua primeira vez aqui no canal, seja muito bem-vindo, se inscreve e ative o sininho para sempre que sair vídeo novo você receber as notificações, certo? É o seguinte, rapaziada, nós já temos uma missão aqui para estar fazendo, certo? Hoje nós temos que nos encontrar com a Phil, beleza? O nome dessa missão, se eu não me engano, é refazendo a amizade ou retomando a amizade, algo assim, time. Porém, antes, mano, a gente vai ter que resolver uma situação chata, galera. Parece que tá tendo um crime aqui embaixo, ó. Olha isso aqui, ó. Eu tenho que ajudar essa pessoa antes da coisa pior. Cadê? Olha ali, ó. Mano, e é muita gente, mano, com uma mulher. Ô, gente, deixa essa mulher em paz aí, gente. Deixa essa mulher em paz aí, gente. Ô, meu Deus do céu, o cara cheio de teia, o cara tá conseguindo me bater. Não dou conta de todo mundo, não. Vem cá que eu vou mostrar pra vocês como é que faz. Ai, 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 esse cara da ba... Rapaz! Os caras tão me batendo. Time do céu! Esses caras tão me batendo, mano. Olha isso! Meu Deus do céu! Toma! Mano, eu tô tomando muita bala, time. Toma! Vem cá! Nossa, eu tomei muita bala aqui, mano. Os caras estão me batendo mais que os undergrounds. Toma. Assim que eu me mexo tão rápido. Calma. Nossa senhora, velho. Vem cá. Só uma pra ficar garoto. Beleza, time. Os caras estão mais fortes que os undergrounds, mano. O cara com essa arma aqui de... Dá licença, mano. Nossa, mas pra que esse monte de homem pra roubar uma moça, gente? Acabou, acabou? Não acabou ainda não? Vem cá. Toma. Você ainda? Isso vai doer. Vai doer mesmo. Olha aí como é que você vai sentir a dor agora. Beleza, agressão concluída, time, ó. Ajudamos a moça aqui, tadinha. Que bom que você veio, Spider-Man. Tudo esses bem, moça. Idiotas. Que bom que estão fora das ruas. Galera, tomei um couro aqui desses caras, velho. Tomei um couro bonito desses caras. Foi mais que... quando eu lutei com os undergrounds lá. Ô time, eu tô sentindo aqui, mano, tipo uma queda de frame. Não sei, parece que o meu jogo tá rodando meio lagado. Não sei me dizer o que que tá acontecendo, certo? Eu não mexi em nada desde que eu comecei a jogar o Spider-Man. Não mexi em nada, deixei do jeito que tava. E tô sentindo o jogo um pouquinho lagado, mano. E lembrando, eu tô jogando no PS4 Pro, mano. Não sei por que tá assim. Mas GG, estamos ali, ó, 200 metros do local que a Phil pediu pra gente nos encontrar com ela. Beleza, manos? Aqui, ó, 100 metros, chegamos já praticamente. É bem aqui, time, ó. Vamos entrar aqui. Não sei, galera, meu jogo tá meio lagado, não tá rodando liso, não. Ô, Molenga, em cima! A escada de incêndio tá mais frágil que antes. Cuidado na subida. Então, é por isso que você queria me encontrar aqui. Você demorou tanto que eu quase fui embora. Me ajuda aqui, tá presa. A cápsula do tempo tá meio acabada. Você lembra da combinação? Sim, é... Cara, é... Tô me zoando? Vocês têm que lembrar o código, pô. Eu não vou estar aqui pra sempre. A gente vai lembrar, a gente vai lembrar. A gente vai lembrar. Sei. Ótimo. Então, o que vocês vão colocar nessa belezinha? É um segredo. Só eu e o Miles sabemos. Boa! É isso mesmo. Se é segredo, tá protegido. Ô, Rick, você não vai aceitar um emprego na Roxxon, não? Por quê? Tá querendo ele pra você? Talvez. Dependendo da proposta. Certo. Tá querendo competir, é? Bom, a oferta deles é boa. Querem que eu lidere a equipe de energia limpa. E vocês me conhecem? Energia limpa vai salvar o mundo! Eu amo meu fã-clube nerd! Falando neles, é Roxxon. Eu já volto. Você lembra qual é o código, né?
A sequência de Fibonacci. Legal. Nosso prêmio. É, nosso conversor de energia era bem top mesmo. Verdade. Acha que ainda tá exposto no centro de ciências? Tomara que sim. Nossa, olha, gente. Dois bobões. Mas o Rick tava ótimo, como sempre. É. Tem alguma coisa rolando com ele? Vocês brigaram, o quê? Não. Não brigamos. Finn. Esquece. Por que foi que a gente se afastou? Droga, tô atrasada. Tenho que ir. Aí, eu acho que tem coisa que a gente não tá contando um pro outro. Ó, na próxima vez, sem segredos. Ok? Tá. Talvez. Se for pontual. A gente se vê, né, Nico? Eu sou mais alto que você agora, né? Aqui não. Beleza, eu não faço ideia do que é isso. Cápsula do tempo descoberta. Prêmio do Centro de Ciência da Oxford. Beleza, rapaziada. Pressione triângulo para ver a cápsula do tempo. A formatura do fundamental foi alegre e triste. A Finn foi para Midtown High e eu para Brooklyn Visions. A gente disse que não ia perder o contato, mas... Cara, o ensino médio é outro mundo. Ok, time. Já vimos cara, aqui a caixa do tempo. Eu vou achar as outras cápsulas do tempo que a gente escolheu. Cápsula. Mas depois, eu tenho que ir pro comício da minha mãe. Caraca, mano, tem muita cápsula do tempo, time. Hora de usar meu passe ilimitado. Ok. Ô, louco, a gente pode fazer uma viagem rápida. Locais de viagem rápida foram marcados no mapa. Segure X sobre o apartamento do Miles ou uma entrada de metrô para fazer uma viagem rápida. Ok. Vamos fazer uma viagem rápida então, time. Já vamos direto lá pro apartamento do Maio já. Sem precisar a gente atravessar tudo a cidade. Demorou? Ô, louco aí dentro do metrô. Oxi. É tipo uma cutscene de transição, né? Beleza, time. Mano, esse traje eu acho ele da hora. Ele é simplesinho e eu gostei telefone, dele. Confere. Cartão do metrô, confere. Pegou a chave de casa? Aham, peguei. Anda! Vamos atrasar! Ah. Mano, eu vou encher o seu traje de neve. Você ainda tá usando ele? Ah, tô, por precaução. Vai dar tudo certo. Beleza. Hora de se unir. Ande até o comício. Ok, rapaziada. A melhor comida da cidade e música boa. É, bem legal. O povo daqui é animado pra comemorar fim de ano, né, galera? Aqui nós estamos no Natal, se eu não me engano, né? Ela sempre foi professora. São habilidades parecidas, né? Reunir pessoas, educar elas, garantir que não atirem coisas umas nas outras. Beleza, nem sabia que a gente poderia correr, senão já tava correndo há muito tempo. Olha aqui, ó, 40 metros pro comício, time comício da mãe dele, beleza? Eu não sei se a mãe dele é candidata ou algo do tipo, não sei. A gente vai descobrir agora. Opa. Chegamos. Boa sorte, senhora Morales. Obrigada, Tim. Olha, a Watson curte mesmo fazer vigilância constante, né? Pode crer. Boa noite, vizinhos. Vocês lembram do que perdemos quando a Roxxon demoliu esse quarteirão? Ei, você tá bem? Vamos relembrar. Tô, é que é a última vez que eu vi um desses no meu pai. Onde havia o melhor sorvete artesanal de Nova York. E a creche Juniper. Vai ficar tudo bem. Onde tantos de nós crescemos. Sua mãe tem gente cuidando dela. Da igreja de Santa Teresa, cujo coral enchia todo o quarteirão. Agora seu Spider. Agora mesmo, a Roxxon está transportando o Nuform, o combustível experimental, pela cidade. Mas eles não falam sobre os riscos. Eita, mano. Essa mensagem é pra Roxxon.
O chefe de vocês, o Simon Krieger, é um assassino. O Plaza representa tudo o que ele fez. Eu não vou deixar que seja aberto. O Underground vai impedir. Eita, mano. Temos um problema aqui. Pessoal, fiquem calmos. Não pode fugir. As armas. Ajuda eles. Eu ajudo sua mãe. Tô aqui. Vamos lá. Te damos. Beleza, time. Agora é com a gente, mano. Nossa, mano. Como é que esse cara me pegou no alto, velho? Caraca! Morri. Morri. Não consigo me healar. Não consigo me healar. Vou morrer, time. Não consigo me healar. Calma. Eu quero me curar. Não consigo me curar, time. Mano do céu. O cara me deu duas pancadas no alto, time. Eu não consigo me curar, mano. Tô com um de vida. Vou tomar só uma pancada aqui. Já era pra mim. Concentração. Deu ruim. Olha isso, não tem como me healar, mano. Cadê? Não consigo nem ver nenhum inimigo pra me atacar. Aí, já era. Mano, a gente tava com dois vidas. Esse cara aqui é muito bruto, time. Ele deu duas pancadas na gente, só duas. E acabou com a nossa vida, mano. Agora eu vou ficar mais atividade com ele. Beleza. Olha isso. Mano. Sai. Toma. Galera, o meu jogo não tá rodando liso, time. O jogo não tá rodando liso, mano. Toma. Vem cá. Beleza. Aí, esse cara de novo, mano. Sai. Mano do céu. Sai. Mano do céu. Toma, moça, toma. Beleza. Não posso deter todo mundo? Ok. Nossa senhora, voamos aqui agora. Vai. Nossa, é verdade, eu tô ferido. Valeu por avisar, parceiro. Dá licença, esse cara aqui é muito forte, time. A gente tem que pegar ele na pancada a hora que a gente conseguir, entendeu? Toma. Vem cá. Beleza. Ok. Toma. Aí, sai. Ok. Bora, vamos pro alto. Aí, mano. Tomei, velho. Tem alguém me acertando de longe, tipo um sniper, time. Eu não sei o que que é isso. Dá licença. Calma. Esses caras também. Os caras parecem também. Vou parar de novo. Com certeza, Spider. Sobe. Ai. A gente chegou em casa. A Nádia vai levar sua mãe pro hospital. Quê? O que aconteceu? Bora pro alto. Ela machucou o braço quando caiu. Ô, louco. Ai. E você? O que o Underground tá fazendo? Esse ataque não faz sentido. Mano do céu. A gente queria um uniforme, mas não tem nada aqui. Eu tenho que descobrir o próximo passo de Tinker. Galera, não sei não, mano. Eu tô acessando o seu sistema. Toma. Eu te ajudo como der. Vem. Beleza. Mano, essa finalização ajuda. Sai. Mano, eu tenho que seguir jogar esse cara pro alto, time. Esse cara fortão ali, tá ligado? Porque ele consegue dar muito dano na gente, mano. Olha isso. E ele defende demais, velho. Toma, lazarento. Deu um golpe Venom nele, time. Ok, vem cá. Eu tô tentando me concentrar um pouquinho, time. Porque aquela hora eu tomei muita pancada. Toma. Aí, esse cara com a arma aqui. Dá licença. Vamos pro alto. Aí. Ai, meu Deus do céu. Bora pro alto. Os caras não tá deixando eu ir pro alto, não, mano. Toma. Beleza.
Vem. Toma. Beleza, time. Aonde tem mais? Aonde tem mais? Aonde tem mais? Esse cara aqui, ó. Esse cara aqui tá chato, mano. Ok, já foi pra vala já. Cadê, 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 cadê? Que isso? Mano, eu tô de bobeira até agora com aquelas duas pancadas que a gente tomou no início, mano. Ai, ai, ai. Que isso? 1.600 metros, rapaziada. Hora de se unir. Investiga a explosão. Miles, graças a Deus. Cadê você? Tô salvando a cidade, mano. Casa, mas eu posso ir pro hospital. Não, fique onde é seguro. Mas você se machucou. E se acontece alguma coisa quando eu não tô? Filho, não é como na prefeitura. Estamos bem. Fique onde for seguro. Entendeu? Vem com o helicóptero. Deixa você assinar meu gesso. Tá bom, mãe. Te vejo em casa. Te amo. Beleza. Tamo em local seguro, mãe. Miles, eu vi o que aconteceu no comício da sua mãe. Você tá bem? Cadê você? Eu tô indo pra ponte Breakaway. Teve uma explosão lá. Tá bom. Mas se a Roxxon aparecer, sai daí. Ouviu? Ela vai jogar a culpa pra cima de alguém. E não vai ser só em Tinker. Beleza. Cuidado. Olha aqui, time, a explosão aqui, ó. Será que foi o explosão foi feia. O produto da Roxxon que explodiu? O Plaza foi só um aquecimento. Ou uma distração. Tem muito dos fortes aqui, mano. Não vamos atirar um no outro, tá? Ai, mano. Testei a pessoa que aparece nos telões. Ai! Tem escudo ainda! Tamo atrás do Nufor. Ignorem todo o resto. Se livrem dele! E peguem o quanto conseguirem carregar! O que tá fazendo? Oxi! Ô, louco! Tá ficando instável! Abaixa! Distraia ele. Galera, a menina lá, galera, a Finn é... Ele explodiu o caminhão todo. É dos undergrounds, mano. Caraca, parece que ela é a líder. Ô, louco, mano. Aí, aí. Caramba. Eu vi ela hoje. Se eu tivesse... Se eu tivesse ligado todos os pontos. Ok. É sua, sai. Sai, sai, sai. Dela, que não prestei atenção. Eu tenho que Beleza. Prestar atenção. Ah, miséria. Toma. Não consigo me rilar direito, time. Bora pro alto. Ok. Aí, sai, sai, sai. Ai, vou morrer. Mano, vou morrer de novo aqui, time. Bora pro alto, bora pro alto. Bora pro alto. Eu tenho que ir pro alto, time. No alto eu consigo bater mais nesses caras e ficar mais de boa. Aí, aí, aí. Sai, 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 sai. Toma. A explosão foi culpa minha nada, rapaz. Vocês fazem as besteiras e a explosão é culpa minha. Tem um cara aqui, mano. A ponte tá caindo. Beleza, vem. Ok. Sai. Sai, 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 sai. Bora pro alto. Vem cá, você que tá atirando em mim. Vem. Toma, nossa, de bicicleta? Toma. Beleza. Ok. Galera, tem muito inimigo aqui, mano. Vem cá, você, vem cá. Você mesmo que eu quero.
Esse cara é pesadão, ele é... Na hora que a gente conseguir finalizar ele, é bom, time. Toma. Quer que eu vou pra perto de você ou vou? Tem gente presa pra lá. Ok. Tem que terminar isso pra ajudar aquela gente. Ok, alto de novo. Beleza. Eu tenho um golpe Venom disponível. Dois golpes Venom disponível, time. Porém, eu não vejo necessidade de a gente usar ele agora, não. Agora eu vejo. Nossa, usei à toa. Achei que era aquele fortão. Toma, vou te deitar na pancada ainda. Tá tudo... Ai, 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 sai, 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 sai. Vem cá. Ah, lazarento. Bora. Nossa, eu morri. Nossa, mano. Mano do céu, quase que eu morri de novo, time. Toma. Bora pro alto. Bala. Ai, ai, ai. Já era. Nossa, mano. Vai dar ruim, time. Vai dar ruim, vai dar ruim. Eu tenho que tirar as pessoas da ponte. Salve, salve civis presos. Ok. O fogo. Cadê, cadê? Cadê? Como é que eu vou salvar esse pessoal aqui, mano? Como é que eu vou salvar esse pessoal aqui, time? Cadê, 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 cadê? L1, R1. Vai, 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 vai. Ai, ai. Água, beleza. Ai, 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 vai cair. O ônibus, o ônibus, o ônibus, o ônibus. Cadê? O que eu faço? O que eu faço? O que eu faço? Beleza, o ônibus tá salvo. Tá salvo? Não, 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 não. Todo mundo pra fora. Sai todo. Vai, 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 vai. Nossa, mano. Não, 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 não. Segura, segura. Você é forte, você é forte. Ai. Pegamos. Beleza. Ai, agora vai cair. Meu Deus do céu. Time do céu. Minha webcam. Ai, ai, vai dar ruim. Mentira que ele vai segurar as duas. O que, que a gente faz? Beleza, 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 beleza. Brabo. Nossa senhora. Vou estabilizar ela. Ok, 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 okay. Boa. Preciso de algo pra atravessarem. Cadê, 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 cadê? O que, que eu faço aqui, mano? O que, que eu faço aqui? Beleza. Calma, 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 calma. Nossa, velho. Vou impedir isso. Meu Deus, time, olha isso. A gente tá segurando a... Beleza. O homem é brabo. Não, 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 não. Sempre tem que cair um, né, mano? Nossa, velho. Galera, ó, olha o que o Homem-Aranha tá fazendo sozinho, mano. Ai! Troféu conquistado por um fio. Eu que fiz isso. Exatamente. Meus poderes. Eu fiz explodir. Tá todo mundo bem. Depois da explosão, a ponte começou. Avistamos outro Spider-Man. O que a gente faz? O que tá pegando? Não tenho ideia. Entendi. Oxi. Não! Eu não sou seu inimigo. O que estão fazendo? Você, ele nos salvou. Oh, deixa ele em paz. Eu vou gravar isso. Aí, abaixe esse celular. Disse pra baixar o celular. Já. Oh, não bota a mão nela. Faz. Não vou falar de novo. Eu salvei eles. Oxi. Pra onde ele foi?
Será que caiu? Empurraram ele? O que aconteceu com ele? Caraca, a gente tá invisível, mano. Caraca, mano. E o papo da Roxxon está com a gente. Eles iam atirar em mim. Nem pararam pra ouvir. Você tá bem? Eu não sei. Hoje, o Simon Krieger tá aqui pra falar da destruição da ponte Braithwaite. Olha, eu queria torcer pelo novo Spider-Man, mas a... como chama? A bioeletricidade... Você quer café da manhã? Nos custou uma propriedade da Roxxon e destruiu uma ponte. Cara, isso é zoado. Não foi isso que rolou. A Fina é a Tinkerer. Ela roubou o uniforme. Não sei por quê. E é minha culpa que a ponte explodiu. Não, não é. Estou indo para a sede da campanha. Vocês querem que eu traga alguma coisa? Posso comprar doce de coco. Achei que ia desistir depois de ontem. Desistir por quê? Eu disse que ia lutar pelo meu lar. E eu vou. Você podia... podia ter morrido. Nossa família não desiste. Você sabe disso. Mãe! Eu quero o doce de coco. Se der pra trazer. Claro que der. Quando ganhei poderes, eu achei que eu ia poder resolver qualquer coisa. Fazer tudo que o Spider-Man faz. Sempre que você diz Spider-Man, você tá falando do outro. Você é o Spider-Man. Você pode resolver isso. Do seu jeito. Ô, louco. Eita! Caraca, esse traje é muito doido de... Nossa, time. Esse traje é muito brabo, time. Nossa, velho. Traje clássico, traje desbloqueado. Esse traje é muito brabo, time. Ok. Aí, cara, o lance tá sério, hein? Eu acho que as pessoas precisam do amigo da vizinhança mais do que nunca. A gente precisa de um nome mais curto. Aplicativos bons têm nome curto. Aplicativos bons têm nome curto. Beleza. Tamo no topo aqui do prédio. Miles, finalmente atendeu. É o Peter. Não? É, oi, Pete. Qual é a boa? Eu vi as notícias. Era em Sincariano, então uma ponte explodiu ou um vão foi desinfetado. O que não faz sentido no contexto. Mas enfim, eu tô procurando voos. Eu chego amanhã à noite. Não, não faz isso. Tá tudo bem. Eu descobri quem causou isso. E vou deter ele, eu prometo. Tá, confio em você. Mas se precisar de ajuda, eu pego o primeiro voo pra casa.
Caso contrário, eu te vejo daqui umas semanas, tá bom? Tá, tá bom. Valeu! E boa sorte pra aprender sincariano. Ai, por que tem 7 palavras diferentes pra dizer banheiro? GG, time. Time! Eu vou falar com vocês. Opa, eu quero subir aqui em cima. Eu quero ficar aqui em cima. Eu quero ficar ali em cima. Oxi. Não consigo subir ali, mano. Eu sou uma vergonha pra profissão. Ali, ó. Aqui, ó. Beleza. Eu quero ficar aqui, ó. Beleza. Agora sim, time. Agora sim. Oxi, não tô conseguindo subir num negocinho desse aqui, mano. Eu sou a vergonha da profissão. Time, eu não sei se aquilo ali é um poder novo ou se é um traje. Eu creio que é um poder novo, né, mano? Porque o traje é esse daqui, ó. Esse traje que foi desbloqueado aqui, certo? Mas nós ficamos invisíveis, mano. Aquilo ali foi épico demais. Demorou? Eu vou tá finalizando esse vídeo por aqui, time. O último episódio ficou com mais de 1 hora, beleza? Teve muita gente que gostou, mas teve muita gente que falou que ficou muito longo, beleza? Então, eu vou deixar esse daqui. Tá com 30, 35 minutos por aí. E eu acho que já tá bom, ok? Deixe seu comentário aqui, é muito importante. E se tiver gostado, deixa aquele likezão, beleza? Se for sua primeira vez aqui no canal, seja muito bem-vindo. Se inscreve aí e ative as notificações, demorou? Muito obrigado a todo mundo que chegou até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui!